baliza é uma coisa complicada. Eu vou pedir para que você, Bola, que você empreste seu celular para mim. Para quê? Ah. Tá, tô fazendo ao vivo aí. Não. Tá ao vivo? Não, tudo bem. Vesguinho, dá o seu celular pra aqui. Que você quer meu celular? Tá tomando todos os celulares. Tô aqui com o celular. Tô transmitindo ao vivo. Está transmitindo? Então nós vamos fazer o seguinte agora. Chega aqui, ó. Chega aqui. Tem chega a live? Quem? Tá ao vivo isso aqui? O meu tá. Tá ao vivo? Cadê a live? Tá aqui, ó. É isso aqui? É. É isso aqui? Cadê? Esse é o meu. Hã? Olha ele. Esse é o meu. Vem aqui. Ah, vou aí, ué. Vem aqui. Tá ao vivo. Pode vir pra cá, todo mundo. O que você quer meu celular? Carol, Carol, vem cá, Carol. Ah. Eu também? Pode vir, todo mundo pra cá. Vem aqui vocês também. Pode vir pra cá. É. Sim. Vamos fazer o seguinte. Vamos lá. Nós vamos fazer um teste. Um teste muito interessante, como há muito tempo a gente não fazia. Vocês sabem que o Pânico gosta de fazer testes, não é? Vai parar de funcionar. Vou aqui agora? É isso? Ó, é o seguinte. É que é normal reclamar de trabalhar. Nós estamos nos dirigindo até o nosso set aqui fora. Bola e Vesgo, venham aqui. Nós vamos agora, neste momento, fazer um teste muito especial. Nós vamos simplesmente fazer uma baliza. Como é que... O que é baliza? Pra que você precisa do meu celular? Calma que você já vai entender. Nós vamos fazer uma... Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Olá! Olá, tudo bem? Aí está a Bolinha. Bolinha, este ser humano fantástico. Aí está o mendigo e aí lá está o japonês. Carol! Chega aqui, Carol. A Carol Dias. Como é que vai posicionar? Pelo amor de Deus. Calma. Vem. Boa. Pra cá, minha. Até a Arícia chegou. Homenagem ao Bolinha, por favor, todo mundo. É Bolinha! Velho, é de 4 anos atrás. Temos que inovar. Temos que inovar. Eu gosto do carinho do povo. Ó. Vamos dar uma inovada, é o seguinte. Ó, é o seguinte. Nós estamos transmitindo aqui. Nós vamos colocar, presta atenção, para que você em casa entenda. Nós vamos colocar o celular do Bola e do Vesgo no para-choque dos carros em questão. Para transmitir ao vivo. Então, por favor, Bolinha, você que sabe onde colocar. Vai lá, japonês. Japonês vai colocar. Deixa eu sair da frente. Olha, aqui mesmo, mostrar lá como é que nós vamos fazer. Então, vamos fazer o seguinte. Nós vamos colocar os celulares deles nos para-choques. Vamos mostrar aqui os para-choques, gente. Já tá preparado? Então, temos aqui, ó. Temos aqui esse carro. Temos uma cara. Então, um celular vem aqui. E temos aqui esse Fusca. Ó, a câmera. Por favor, pra lá. A câmera. Calma, e gente. E aí o outro celular vai ficar aqui, ó. Boa, boa, Bola. Isso, obrigado. Tem outro aqui, celular ó. Fica aqui. A pessoa escolhida pra fazer a baliza vai Carol naquele... Dias! Uma salva de palmas para Carol Dias. Só lembrando, Emílio. Só lembrando. Vai naquele carro. Só lembrando que vai ter uma transmissão ao vivo dos calma, dois celulares, calma, dos dois aparelhos. Exatamente. Então nós vamos transmitir pelos dois celulares a performance da nossa querida. Você dirige bem, não ela é, Carol? Ela indo e voltando. Então, por favor, Carol, pode ir até o automóvel. Toma pouco remédio. Oi? O quê? Hã? Nada não. Tranquilo. Olha, eu quero avisar o seguinte. Nós vamos fazer direto isso aqui, que eu tô sem ouvir aqui nada. Não, eu vou no carro com ela pra puxar o freio de mão se ela fizer cagada. Não, pera aí, você vai sacanear. Aqui. Você não vai sacanear. Não, juro por Deus que não. Lembra que ela capotou o carro no passado? Sim. É, ela é a então pior que você podia ter escolhido. Então nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos preparar toda esta pataquada. Organizar. Vamos organizar este circo.